Erika. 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 Nossa, finalmente. Levanta. É pra você. Parece bem caro. O que vocês estão fazendo? A Erika ganhou um presente. E é grande. É tão bonito. Abre. Ai, credo, isso é horrível. Cuidado. A caixa foi postada ontem. Vamos tentar uma descrição do remetente. Aqui. Dá uma olhada nisso. É a casa do Steinbeck, o gerente noturno. Temos uma equipe lá. Ele sumiu. E aí tem isso. O que tem na boneca?
Eu ganhei quando era pequena. Mas eu deixei em casa quando vim pra cá. Teremos que voltar pro seu flat. Preciso que olhe tudo e me diga se tá tudo bem. Pode pegar mais roupas e o que precisar. Parece que vai ficar aqui por um tempo. Tá tudo bem aí? Vou checar se os vizinhos viram alguma coisa. Credo. Fica aí. Não abra essa porta. Polícia! Abra essa porta ou eu vou abrir ela à força. Eu vou abrir essa porta à força. Tá segura. Oi. Você tá aí? Eu soube que tá sendo perseguida por uma psicopata. É verdade? Ouvi que ela te perseguiu sua vida toda.
Como soube disso? Ah, você sabe. São fofocas. Eu vou fazer uma cirurgia. Mas, pelo lado bom, a doutora Ballard me deu um dos especiais. Me faz sonhar com flores. Cor de rosa. Caindo do céu. De manhã, quando eu olhei pra minha mão e... É hora de ir. No armário, do lado da cama, na caixa, eu segurava elas quando eu acordei. Prontinho. Não se preocupe. Vamos cuidar bem dela.